Como está a fábrica? Mais ou menos. E seu Pedro? Maria, não precisa ficar cercando. Você quer saber se Fernando apareceu na fábrica ou se seu Pedro comentou alguma coisa? Não e não. Que eu saiba, o seu Pedro continua contra o casamento. E ele sendo contra, não haverá casamento. Agora não adianta você ficar perguntando isso todo dia. Acredite em seu irmão. Lute por Fernando. Como, Eusébio? No mês passado, Fernando me deu esse endereço para procurá-lo lá, caso houvesse necessidade, ele não estivesse na fábrica. É o endereço da noiva dele. Sei o que quero e sei como vou conseguir. O que é que você quer? Pelo menos, ser sócio da fábrica de meios. Como?